Pois é, Chicão, mais uma vez estamos aqui na Avenida JK, onde mostramos no início da semana passada um acidente entre dois veículos de passeio, onde um teria avançado a preferencial e o outro havia colidido. Desta vez, não foi diferente. O acidente que aconteceu aqui hoje, nesse cruzamento com o Almirante Barroso, envolveu uma motocicleta Fazer 250 de cor vermelha e um veículo de passeio, um Fiat Punto. A situação foi a seguinte: a motocicleta seguia pela preferencial, que é a Avenida JK, enquanto o Fiat Punto atravessou a preferencial. Com isso, o motociclista e o carona tiveram diversos ferimentos, pois a colisão foi na lateral do veículo. Mediante a toda essa situação, a equipe do Corpo de Bombeiros foi acionada e conduziu o condutor da motocicleta até o Hospital Euro para receber os atendimentos necessários. Positivo, mais um acidente de trânsito no cruzamento aqui. Uma motocicleta estava seguindo a Juscelino Kubitschek aqui e, ao passar aqui pelo Almirante Barroso, colidiu com um veículo Fiat Punto que avançou preferencial, ocasionando acidente. Quase todo turno a minha guarnição atende um acidente de trânsito nesse cruzamento, geralmente com vítimas. Dessa vez o rapaz aí teve pequenas escoriações, alguns cortes no supercílio aí, foi atendido pela unidade de resgate do Corpo Bombeiro, que encaminhou para o Hospital Euro. O pessoal tem que ter mais atenção nesse cruzamento aí, tendo em vista que constantemente está acontecendo acidente aqui.